Bom, obrigado, gente. O prazer é enorme recebê-los. E a ideia, a gente, nessa manhã, como sempre, né, a característica dos nossos encontros, bastante informal. A ideia é um evento de troca, né, de franqueza, de dores, não só de sabores, né? Tem falado muito, né? Acho que vários de vocês estiveram, né, no nosso evento anterior e em outras edições aí de Pocket, né? A gente fez recentemente o Lean Digital Summit Global aqui no Brasil. Acho que foi um marco dessa trajetória. O que eu trouxe aqui é um pouquinho uma reflexão para fazer com vocês. Acho que vocês viram, final de julho, aí, a gente anunciou um momento bem importante na trajetória aí de 24 anos da C&T. A gente tem um novo parceiro, que é a Advent. Tudo bom? Tem o pessoal da Advent aí, então falem bem da gente. E na verdade, é um passo importante, né, mais um passo na expansão global da C&T. Acho um momento de bastante excitement dentro da C&T. Mas, na verdade, eu coloquei isso porque acho que a gente já estava numa fase final aí de conversas com a Advent, e vem sempre a pergunta: pô, o que que significa C&T, né? C&T. E em geral a pergunta já vem com o C é de César, né? Aí é a minha chance, eu falo: não, gente. 1995, 23 anos, recém-saído ali do mestrado da Unicamp. Pô, C&T, colabore, inove e transforma. Pensa bem, 95, né? A Amazon era um site feio, Apple era uma empresa de nicho, Google não existia, e a gente já falando em colaboração, inovação e transformação. Bom, não tem nada de verdade, é fake isso, gente. Eu não tinha acesso à Gazeta Mercantil, que, by the way, já era, né? Infelizmente, né? Acho que levou uns 5 anos para sair alguma primeira nota da C&T na Gazeta. Obviamente que eles não iam publicar uma frase em inglês. E a única verdade aí é que eu usava óculos aos 23 anos. A verdade é que C&T nasceu como consultoria em informática e telecomunicações. E aquele primeiro logo ali, essa é a primeira vez que eu revelo ele em público. Você está muito ousado hoje. Eu fui o designer 1 da C&T. Ainda bem que eu não segui por essa linha, né? Mas a gente veio se transformando, e essa transformação, e eu acho que isso vale para todos nós, né? A palavra transformação está na agenda de cada um de vocês. Acho que isso é menos planned do que parece, né? Essa construção e a evolução, ela na verdade acontece. Essa foi a minha reflexão aqui para preparar algo para vocês, né? Ela acontece através de unexpected moves. Os movimentos óbvios, todo mundo faz. Onde você ganha vantagem competitiva, onde você ganha espaço de liderança e de diferenciação, é a hora que você faz movimentos que aparentemente não são tão óbvios ou não são tão clássicos, né? Não é a manada, não é seguir a manada, né? Acho que o primeiro bold move da C&T, vocês lembram, já não vou contar de novo, a gente era uma estatal russa de produção de software, né? 550 práticas, métodos estatísticos. 150 anos depois chegava o seu software, CMM5, aquela parafernália toda. E a gente fez um bold move em 2006, que foi a mudança para o ágil, né? Que a gente acabou engordando ali, criando a nossa visão do que era o ágil que funcionaria no clássico ambiente corporativo. Isso aconteceu quando a gente entrou, abriu a C&T nos Estados Unidos, né? A primeira unidade fora do Brasil, e esse negócio explodiu. Do outro lado, eu acho que essa perspectiva é importante. A gente vinha evoluindo a nossa cabeça do ponto de vista de gestão. Como toda startup, né, você ainda não tem uma empresa, você não tem um modelo de gestão, né? O Jim Womack fez essa reflexão comigo. Toda empresa nasce, principalmente se ela nasce com um moleque na liderança, ela nasce com um traditional management. É uma gestão intuitiva.
É fazer o que tem que fazer e vamos embora. Né? Você ainda não tem uma empresa, né? Você não vai ter um management system in place. Né? Aí quando você cresce um pouco, aí você começa a estudar, você começa a aprender, e aí você segue lá, faz seus MBAs e tal, e aí você cria o Modern Management. O Modern Management é o que a gente aprende nas escolas de negócios sobre o que é a gestão. Esse foi o momento Ambev da C&T, falconizar a C&T, Bell Scorecard, aquele negócio todo. Lembra que a gente era a empresa, a gente já tinha essa parafernália toda na nossa produção. A gente pegou a mesma parafernália e jogou para a nossa gestão. Aí a gente muda o nosso modelo de produção para o ágil, né? Senão a gente ia dançar nos Estados Unidos. Né? Aquilo funciona, mas daí a gente se pega com um modelo de gestão que absolutamente não encaixa naquela empresa, que já tinha times autônomos, né, multifuncionais, etc., essa coisa que vocês conhecem. Aí a gente dá o passo decisivo de encarar o desafio de você sair do Modern Management e embarcar numa jornada que não é simples, que é a do Lean Management. Né? Na verdade, era só para parar em pé uma empresa que dobrava e continua dobrando a cada 3 anos. Né? A gente cresceu, nesse período aí, 38 vezes. Né? E aí o diabo da sorte aí veio quando a gente juntou as duas coisas. Né? Aquele jeito, né, aquele modelo de encarar o desafio de transformar tecnologia em valor com o Lean Management. Né? E quando a gente viu que isso, os nossos clientes também precisavam refletir sobre o sistema de gestão. Aí nasce o Lean Digital, que é a nossa... Eu sou o pastor do Digital, prazer. E eu acho que isso de novo, levou a C&T para um outro patamar do que a gente consegue entregar ou ajudar os nossos clientes a moverem ali as peças. Né? E a reflexão aqui é que, assim, eu acho que a gente vive isso intensamente. A gente acha que tem um próximo passo aqui, que a gente está começando a descobrir ele, né? Que é como é que você avança para uma gestão empreendedora. Né? A gestão empreendedora, e eu estou um pouco obcecado com isso, ela é... eu acho, o redesenho da tecnologia de gestão para o século digital. Isso não existe ainda, isso está sendo inventado. A gente também está dando os nossos palpites e eu acho que a gente descobriu algumas coisas. Né? E pretendo compartilhar um pouquinho disso. Eu falei que eu sou o pastor, né? A gente, de 2014 para cá, ou mesmo nos 13 anos, né? Lá de 2016 para cá, a gente mudou de ideia radicalmente sobre vários assuntos. Né? Mas algumas pedras fundamentais ainda persistem. Isso é um bom sinal. Né? Que no fundo, eu uso como no fundo, os fundamentos do que é o Lean Digital. Né? O primeiro é óbvio e visível. Né? É mudar radicalmente a maneira como você desenha e constrói e evolve seus ativos digitais. Né? Esse é o Lean Design Delivery. Todo mundo precisa fazer isso, todo mundo de uma forma ou de outra está fazendo isso. Eu acho que o que é menos óbvio, mas é tão importante quanto, são duas outras perspectivas que precisam mudar radicalmente. É a mudança do Management System. Não dá para ter um modelo clássico, Modern Management, comando e controle, e achar que aquele andar cheio de squad vai funcionar. Né? Isso é uma aberração, isso é um voo de galinha. Eu digo isso com todas as letras, vi isso acontecer recorrentemente em dezenas de empresas, seja banco, seja telco, seja empresa de consumer goods. O Lean Management System, a mudança do Management System conecta os times à liderança. Né? Essa conexão precisa acontecer. Mas tem uma outra conexão tão importante quanto é como é que esse novo jeito de gerar valor, né, de entender e melhorar a experiência do cliente. Como é que você conecta isso na estratégia do cliente? Isso vem lá de uma mudança na visão do papel da liderança. Né? É esse Lean Leadership Development. Você precisa criar um novo conceito de liderança, você precisa de um novo conjunto de técnicas, processos, ferramentas, mas, no fundo, um novo modelo mental que vai conectar de verdade a estratégia no Management System, nos times. Né? Isso. Esse é um jeito... pode ter outros. Esse talvez é o único jeito que a gente vê essas coisas funcionarem de verdade, tirando a fumaça que está todo mundo virando digital. Né? O que eu escolhi aqui, pensar algumas das cicatrizes, duas, uma em cada bochecha, desse processo intenso de aprendizado, junto com vocês, né? Estou vendo aqui grandes, importantes, fantásticos clientes da C&T. A primeira é uma necessidade absurda de simplificar.
né, de conseguir falar menos de dezenas de novos processos, métodos, ferramentas que você precisa, e mais sobre fundação. Quais são os pilares que assim, esse assunto está mudando muito rápido, né? A cada 6 meses, a gente tem um novo conjunto de coisas acontecendo na indústria. E se você não tiver consciência de quais são os verdadeiros pilares dessa transformação, a chance de misleading, né, de se perder é enorme, né? E essa é uma humilde tentativa, falar muita coisa está acontecendo, muita coisa está mudando, mas tem algumas coisas que são pilares fundamentais, simples, desse processo, né? O primeiro é centralidade no cliente, é meio óbvio, né? Esse é da onde parte, é a principal motivação dessa transformação, é encaixar empresas anacrônicas numa sociedade que se movimentou rápido numa outra direção. A segunda é a capacidade de você redesenhar, né? Você sair da visão departamental, dos silos, etc., as gaiolas, né? E ir para um modelo de times multifuncionais que vão quebrar essas paredes e funcionar de uma maneira autônoma, baseada em propósito, etc. Não tem transformação se você não aprendeu a criar esse ambiente onde esses times se auto-organizam, né? Finalmente, a cultura de audacious goals, né? Metas agressivas, mas não é meta agressiva porque o CEO mandou vender mais ou fazer mais EBITDA, é meta agressiva porque o time se desafia o tempo todo. É o time que é mais do que parece possível. Esse é o grande teste se a cultura está indo para o lado certo. O time está apostando em coisas que ele não sabe ainda se vão dar certo, né? E ligado com como é que eu faço isso? Eu preciso experimentar, eu preciso errar bastante, eu preciso cometer muitos pequenos erros para ter grandes acertos, né? Para mim, isso também tem uma certa solidez, está durando, não sei se dura muito ainda, mas é uma fundação importante da transformação. E a segunda cicatriz, e essa foi bem dolorosa, eu também embarquei nesse negócio de cultura, vocês sabem. Digital transformation é sobre mudança de cultura, é claro que é. Mas esse ponto de partida é o ponto de partida errado. O ponto de partida correto, ele é inverso, na verdade. Eu não vou mudar a cultura para ter mais impacto. Eu vou ter impacto fazendo tudo diferente, eu vou ter mais impacto, ter mais receita, mais EBITDA, mais cliente satisfeito, e aí a cultura vai se transformar. Na perspectiva da liderança e cultura, é top-down by design, né? Como é que a galera lá de cima está se comportando é o que determina a cultura da empresa. O que muda a cabeça do executivo, do CEO, é um quarter melhor. Pô, fiz tudo diferente, usei outras técnicas, métodos, processos, ferramentas, desci lá no andar da galera e a gente fez mais resultado. Pô, esse negócio de transformação, de lean digital é legal. Então, essa inversão a gente também cometeu o erro de olhar isso. É claro que é uma jornada, é claro que tem aprendizado, é claro que ninguém vai dormir na sexta, comando e controle, e acorda um líder lean na segunda-feira. Então, mas essa esticada das expectativas não pode esticar o retorno sobre a transformação. Então, essa obsessão, e a gente traduziu isso, né, na obsessão lean, né, muda o dia a dia das pessoas, que isso muda valores e atitudes e muda a cultura, né, do meu mestre John Shook. E a gente traduziu isso numa obsessão de juntar 3 disciplinas que estão lá, né, fundamentais em qualquer grande organização: estratégia, design e engenharia, principalmente engenharia de software, né, engenharia tecnológica. Como é que eu junto isso em ciclos absolutamente curtos e contínuos de aprendizado, né? Como é que eu faço isso acontecer, né? O óbvio, fazer, aprender, mas nas 3 perspectivas, né, de estratégia. Como é que eu monto times ágeis, mas eu continuo pensando waterfall, né? Contrato uma consultoria de estratégia, um monte de agência de design e depois um monte de gente para fazer código. Como é que eu mudo esse modelo mental? E o que está funcionando, e essa é uma tese, né? Deve ter outras, o que está funcionando é fazer isso em ciclos de 90 dias. 90 dias é assustador o suficiente para
para mover as peças, para saber que os processos vão ter que ser outros, e os processos estratégicos, os processos de design, os processos de engenharia. E ele sincroniza os assuntos com a batida corporativa. Quer dizer que em 90 dias, depois que eu fiz um deep dive, né, coloquei estratégia de negócio, tecnologia e experiência no mesmo nível hierárquico, quer dizer que agora eu consigo ir para campo em 90 dias, aprender e mexer ponteiros de negócio? Consegue. Consegue mesmo, gente. A gente, surpreendentemente, isso é uma tese que vale para qualquer indústria, para qualquer tipo de empresa, para diferentes culturas, diferentes países, né? A gente está falando de coisas no Japão, coisas nos Estados Unidos, coisas aqui no Brasil, e as realidades são muito distintas, mas sincronizar a transformação com o impacto de negócio no trimestre voa pelo mundo todo. E para fechar o meu pitch, bom, a gente vai ter aqui, dessa turma aqui, a gente tem a honra de ter aqui Coca-Cola, Vivo e Itaú compartilhando as suas cicatrizes, e a ideia é isso, é uma conversa franca. E esse é o próprio conceito desse evento, né? A gente chorar no ombro do outro aqui e ir evoluindo como líder, como alguém que está ajudando nossas corporações a se traduzirem para o século XXI. É para isso que a gente está aqui, é esse tipo de franqueza que eu espero de todos aí que vão me suceder. E de vocês também na hora da gente trocar, né? E para não ficar só no oba-oba das coisas que dão certo, tem muita coisa que dá errado. E isso foi uma reflexão recente também, de geralmente qual foi a cagada, né? Quando deu errado, né? Eu listei 4 aqui, certamente tem muito mais, mas essas me chamam mais a atenção, né? Bom, a primeira eu estressei aqui. É claro que é sobre cultura, mas esse não é o ponto de partida. Não vamos meter capex para mudar a cultura. Vamos meter capex para melhorar a receita, melhorar a EBITDA. E se a gente fizer isso de uma maneira bem diferente, isso vai mover a cultura para o lado certo. A segunda, um recado que eu dou sempre, tem vários CEOs aqui, não é só os outros que têm que mudar, a gente tem que mudar também. E a gente é o grande exemplo que se essa mudança é para valer, né? Então, fácil, eu adoro fazer plano para mudar os outros, eu odeio fazer plano para me mudar, isso é humano, mas o CEO precisa embarcar nessa e ele precisa, né, sair da sua zona de conforto, comando e controle, modern managing, e andar nessa direção, né? Ele vai ser a grande inspiração de que esse negócio é para valer mesmo. A terceira, sobre os times, né? Você precisa rearranjar, claro, os times, mas tem que mudar o management system. Você não pode continuar tentando conectar uma gestão tradicional num frontline que agora está com push de autonomia, de ser mais rápido, de pensar fora da caixa, e em cima o management system tradicional. Precisa evoluir junto, ele faz parte da mudança. E finalmente a questão tecnológica, né? A gente é uma empresa de tecnologia, de software, é o nosso core, é onde nasceu, e isso brilha os nossos olhos, mas não são projetos de tecnologia, tecnologia é uma parte grande, talvez até a maior do ponto de vista de esforço, competências, skills que vão mudar, mas não é um projeto de tecnologia. Se for, vai para baixo do tapete. Não tem transformação. Se o centro é a tecnologia, não dura um ano e meio. Chega de transformação, vamos trabalhar, porque tem que fazer resultado. Então, tem que olhar, é uma transformação que passa por uma mudança de management system, de modelo, de processos que transcendem by far toda aquela parafernália que você tem que trazer para dentro também de tecnologia. Bom, falei que era uma reflexão, e reflexão, para mim, está muito ligada a vinho. Então, para fechar o meu pitch inicial, eu acho que a gente também precisa olhar esses processos como... Pô, vamos combinar que é a última vez que a gente fala em transformação, né? Porque esse mundo agora, a gente vai ter que se transformar o tempo todo, né? No fundo, é uma meta competência. As empresas não vão poder esperar
décadas e esperar essa distância entre o que a sociedade quer e o que ela consegue fazer, para daí fazer, né, o leapfrog para alcançar. A partir de agora, o jogo é outro, o jogo é da mudança constante, de verdade mesmo. Só que isso precisa, você precisa saber fazer isso. Precisa ser um conjunto de técnicas, processos, um modelo mental que te permite mudar o tempo todo sem ter que chamar isso de um processo de transformação. Né? Acho que agora está todo mundo correndo atrás, porque houve um distanciamento enorme que veio, né, pela dobra tecnológica, pela mudança de comportamento inesperada de todo um espectro amplo da sociedade. Mas isso é para sempre. Né? Isso vai continuar acontecendo. Então, também é alguma coisa, né, numa visão de 100 anos. Pô, a gente vai introduzir uma competência aqui que, a partir de agora, a gente não vai ter que mais falar em projeto de mudança. A mudança, ela acontece by design dentro das organizações. Acho que tem muita coisa legal, muita gente tentando estruturar conhecimento, né? Tem muita coisa perecível, né? Muito porcaria também. Mas tem coisa que eu acho que tem fundamento. Eu tento sempre dizer para mim, trazer assim, o que eu acho que continua valendo, que está envelhecendo bem, né? Que livros estão envelhecendo bem. E a minha recomendação, se você não consegue ler os livros, pelo menos pega aqueles resumos de 15 minutos, que vale a pena. E algum deles você vai falar, pô, esse aqui eu preciso ir mais fundo. Né? Então é isso. A ideia aqui era abrir, criar um vocabulário para a verdadeira discussão que vem agora com grandes empresas, contando as suas histórias, as suas dores, seus aprendizados. E espero que vocês curtam e levem valor desse evento. Tá bom? Quem vai explicar agora o que vai acontecer é o Bob. E eu desde já agradeço. Eu volto no final para fechar com vocês. Tá bom? Obrigado, gente.